Normalmente aqui no final do ano eu faço a nossa retrospectiva para poder falar aí como foi o ano do canal e tal. Mas esse ano aqui eu quero falar sobre a produção de conteúdo de uma forma geral. Eu quero falar um pouco também sobre a plataforma aqui do YouTube, até porque tem criadores de conteúdo que também seguem aqui. Então, vamos lá. Ok, beleza, guerreiros? Satisfação enorme ter todos vocês por aqui. Eu sou o William Ruff e hoje é dia de fazer aquele vídeo que a gente faz aqui anualmente, só batendo um papo mesmo. Esse vídeo aqui ele é mais focado aí para os guerreiros que acompanham aqui diariamente. E, aliás, antes de qualquer coisa, eu acho importante agradecer imensamente a todos vocês. 2022 não foi lá um ano muito fácil para quem produz conteúdo. Se você é um produtor de conteúdo e tá aí, você sabe do que eu tô falando. Geralmente, quando eu paro para conversar aqui com outros produtores que eu conheço, seja aqui do YouTube, da Twitch, ou sei lá, até do Instagram aí, de outras redes, o tema é sempre o mesmo. A situação tá cada vez mais difícil, todo mundo reclamando, tá complicado, realmente tá tenso. E aí, para quem produz conteúdo de games, aí é que o bicho tá pegando mesmo, porque o YouTube, a cada ano que passa, ele dificulta mais as coisas para quem produz esse tipo de conteúdo. Já tem alguns anos isso acontecendo, na verdade. O alcance de canais como esse aqui, a cada ano, diminui mais. E aí, para você ter uma ideia, hoje basta você dar uma olhada no feed do YouTube aí. O YouTube só promove política. Inclusive, esse ano, o canal que mais teve visualização foi o canal da Jovem Pan. Lógico que por causa da eleição e tudo mais, mas isso mostra um certo padrão, né? Você abre o feed do YouTube e você só vê política, você só vê podcast, cortes de podcast, que é uma coisa que eu acho totalmente sem noção, porque é um conteúdo que está sendo reutilizado. Né? Não é uma coisa que está sendo criada. E os caras eles saem cortando podcast e saem soltando pela internet aí para todo lado. Isso não é produção de conteúdo para mim, sinceramente. Não tem criação nisso. Você só tá recortando e repostando, né? E por fim, a gente tem os shorts. Aliás, por falar em shorts, esse é um outro grandíssimo problema, porque o YouTube ele tá em guerra com o TikTok. Então é vídeo curto para todo lado. Aliás, os vídeos curtos, eles estão dominando aí todas as redes, né? Claro, por serem mais fáceis de produzir, qualquer um consegue produzir. Aliás, basicamente qualquer coisa vira um videozinho de 1 minuto, né? E uma outra coisa que bomba muito isso é porque esses vídeos, eles são curtos, são fáceis de ser produzido e ele alimenta essa geração aí que prefere esses conteúdos menores, porque essa geração não consegue manter a atenção em nada que tenha mais que esse tempo. É o maldito vício de ficar rolando o feed infinitamente e tal. Basta dar uma olhada nos números do TikTok aí. O YouTube tá perdendo uma audiência gigantesca pro TikTok exatamente por isso, porque o pessoal quer ver dancinha, né? O pessoal quer ver conteúdo curto, ficar rolando e tal. O pessoal não quer saber de conteúdo mais elaborado. O pessoal quer esse negócio rápido mesmo. E aí, claro, o YouTube vendo toda essa ascensão do TikTok com esses vídeos curtos, criaram os shorts e a partir daí eles começaram a focar totalmente em entregar esses shorts, né? E aí quem mais sofre com isso são os criadores que produzem um conteúdo um pouco mais elaborado, como é o meu caso aqui, que precisa de um pouco mais de tempo para poder desenvolver o argumento, sabe? Não tem como fazer isso que eu faço aqui num short de 1 minuto. Sinto muito, mas não tem como. E aí, com base nisso, a gente entra numa outra questão, que é a questão de não estar compensando também fazer um vídeo um pouco maior, um vídeo, sei lá, de 10 minutos. Porque, como eu já disse, o YouTube ele tem promovido só os shorts, totalmente, né? Os shorts, eles têm, em média, 50 vezes mais visualizações que um vídeo normal. E aí, logicamente, os vídeos normais, eles estão sendo menos entregues, e como eles estão sendo menos entregues, eles são menos vistos. E se estão sendo menos vistos, eles estão rendendo bem menos.
E aí o resultado disso acho que vocês podem imaginar, né? A quantidade de conteúdo nesse tamanho, né? Sei lá, 8, 10 minutos, ele tá diminuindo cada vez mais. Eu posso dar um exemplo meu mesmo aqui, né? Há alguns anos atrás, os produtores de conteúdo que eu acompanho aqui no YouTube, os caras, eles postavam bem mais do que eles postam hoje. Assim, sem exceção, todos eles. Canais que normalmente postavam diariamente, hoje estão postando aí, sei lá, 2, 3 vezes por semana. Outros passaram a postar uma vez por semana. Outros passaram a postar apenas shorts, que é o que está em alta. E o pior de tudo, né? Tem muitos que pararam de vez de produzir. Isso, infelizmente, tem se tornado cada vez mais comum. Então, canais como o canal do Mike Fox, o canal do Mendes, o próprio Hardcore Team Brasil parou também de postar. Quer dizer, na verdade, eles estão postando, mas numa periodicidade assim bem menor, como eu disse, diminuiu muito o ritmo. E lá fora, na gringa, a gente tem vários outros, como o Ask the Gaming, como o próprio Frank Test, que... o Stealth Gamer BR, tudo isso graças a essa baixa monetização. Os vídeos, eles não estão sendo entregues e aí não tem grana. Se não tem grana, ninguém se motiva a produzir, até porque produzir conteúdo demanda muito do produtor. E aí ninguém quer trabalhar de graça, a verdade é essa, né? Se o negócio não está compensando, o cara cai fora. Eu já comentei aqui várias vezes que não é exatamente a grana que me motiva a continuar com esse canal, até porque se fosse isso eu já teria parado faz tempo, acreditem. Então, eu realmente gosto de ter esse contato aqui com vocês, eu gosto de produzir aqui pro canal, mas esse ano eu confesso a vocês que eu senti um pouco desse cansaço, sabe? A gente tá completando 5 anos aqui nesse canal e são 5 anos de vida produzindo para um projeto que mal se paga. Que dirá dar lucro, imagina aí. Então assim, não me entendam mal, eu não tô aqui reclamando, eu escolhi isso. Ok? Eu escolhi produzir esse tipo de conteúdo. Provavelmente se eu estivesse fazendo aí dancinha ou jogando Free Fire, né? Eu estaria com um canal muito maior e talvez recebendo muito mais por isso. Mas eu escolhi produzir esse tipo de conteúdo aqui. E chegamos a uma marca incrível, né? Esse ano nós passamos aí dos 30 mil inscritos. Sinceramente, eu não imaginava que a gente chegaria a tanto, mas que bom que vocês têm gostado, têm compartilhado aí o conteúdo para que mais pessoas possam conhecer também. Valeu mesmo, isso aí ajuda muito. E é isso, né? As previsões para 2023 não são nada animadoras, pelo contrário, o YouTube agora vai monetizar os shorts. Os shorts já estavam fazendo todo esse sucesso e não eram monetizados ainda. Agora, a partir de 2023, eles serão monetizados. Então, aí é que os vídeos longos vão ficar ainda mais escassos. E aí, quando eu falo vídeo longo aqui, de repente o cara pode pensar, pô, vídeo longo é o quê? Meia hora, 40 minutos, uma hora? Não, cara, vídeo longo é qualquer vídeo acima de 8 minutos, sei lá, entre 8 e 10 minutos. Para vocês terem uma ideia de como as coisas hoje em dia estão malucas, um vídeo de 10 minutos é considerado um vídeo longo, para você ter uma ideia. Então assim, o que eu posso dizer a vocês é que vocês apoiem. Se você curte o trabalho que eu faço aqui, se você gostaria que esse canal continuasse ativo, ajude, né? Ajude com doações, ajude se tornando membro, se mantenha membro, que também é muito importante. Claro que se você puder, né? Não vai fazer nada que você não possa, mas se você puder, ajude. E caso você não possa, curta o vídeo, compartilhe, pega aquele vídeo aqui do canal que você mais gosta e manda aí para aquele seu brother, para aquele seu amigo que ainda não conhece. Toda ajuda é muito bem-vinda, beleza? E eu digo mais, se você gosta de um outro produtor de conteúdo, não precisa fazer isso necessariamente para mim, ok? Se você gosta de um outro produtor de conteúdo qualquer e esse cara ele tem ali, sei lá, menos de 50 mil inscritos, ajude ele, ok? Ajude ele porque pode ter certeza que no ritmo que as coisas vão, do jeito que as coisas estão indo até agora, e que deve se manter para 2023, sem a ajuda da comunidade, pode ter certeza que esses canais que vocês gostam hoje e que são menores, pode ter certeza que eles vão deixar de existir, cara. É uma pena, mas é a verdade, né? Então é isso, né?
Peço desculpas aí pelo desabafo. É normalmente um tipo de vídeo que eu não faço aqui. Normalmente eu não abro assim essas questões pra gente aqui. Eu tento sempre focar nos assuntos. Mas eu acho que esse ano foi um ano especial. A gente ter completado aí os 5 anos. Eu acho que é uma data especial. E eu me senti à vontade também pra poder trazer esse tipo de conteúdo. Acho que a nossa proximidade aqui no canal tem aumentado cada vez mais, então a gente acaba querendo compartilhar essas questões aqui. É importante dizer que eu vou continuar dando o meu melhor com esse canal aqui, ok? Até quando eu conseguir, beleza? Lógico que se em algum momento esse projeto se tornar inviável, eu vou chegar aqui e vou compartilhar isso com vocês também. Vou ser transparente como eu sempre fui, beleza? Vamos seguir com a batalha aqui, ok? E um feliz 2023 para todos nós.